Bora continuar com Elden Rings. Vamos que vamos. Vamos que vamos. O jogo não acaba, não. Também tô explorando bastante. Não tô rushando, então vamos que vamos, né? Eu voltei na mansão Vulcano. Eu achei uma passagem aí. Acabei fazendo algumas coisas que não eram para ter feitos, mas eu conseguiria abrir a ponte aqui. Subir naquela parte de cima, tudo. E aqui estamos. Te veio aqui, mas eu nem lembro. Não sei nem para quem te veio aqui, pra falar a verdade. O elevador não entra. Tá bom, aqui não tem o que fazer, tem um teleporte ali embaixo, se não tiver enganado. Vendo barulhos. Aqui estava cheio de bicho. Tinha vindo um teleporte. Ah, tá, aqui saiu. Olha só, rapaz. Para aí, deixa eu te jogar. Ah, é? Olha só, rapaz, aqui onde saiu. Então é pro outro lado, então. Não, mas que outro lado? Não tem outro lado. Ué. Para, rapaz, que isso? Para de gritar. Deixa eu ver pra onde. Sempre começa uma live perdido, né? Sem saber pra onde tem que ir. Essa magia devia durar mais tempo, mano. Só iluminam só, pô. Qual que é o problema de ficar iluminando aqui a parada pra gente? Ué, ih, rapaz, eu não sei. Eu lembro que eu vi um teleporte. Agora eu não sei onde é que tá. Deixa eu voltar pra fogueira aqui então. Sem ser nessa, pra esta aqui, ó. Vou continuar daqui então, pra mim achar o caminho. Aqui é onde está a mansão vulcânica. Mansão vulcânica? Esse é o nome mesmo. Aqui tem um elevador, mas cadê o elevador que estava aqui? Ah, esse aqui. É esse pilar. Ah, esse pilar não dá em nada. Vamos seguir aqui pro outro lado então. Quando eu chegar lá onde eu tava agora, vou ter que dar mó rolê. Mas vamos, né? Mas vamos. Esses bichos que é bom de acertar, mano. Olha que bosta.
Tá dando a volta aqui na gente igual um besta. Acho que onde eu entrei foi em outro lugar. Acho que de entrada tem uma passagem aqui, ó. Acho que foi ali que eu tinha entrado, mas vou tentar entrar ali de novo. Ah não, mas ali vai sair onde eu tava lá mesmo. Não, não é ali não. Ali vai sair exatamente onde eu tava. Vai sair umas vigas, eu vou caindo, caindo. E vai cair lá onde eu tava. Deixa quieto esse lugar aí. Vendo os inimigos ali, perigoso. Ah, meu Deus, que susto! Eu odeio as cobras desse jogo, mano, na moral, velho. Dos jogos da From Software. Mas essa daqui até que tá bonitinha. A do Dark Souls e a do Bloodborne, meu Deus do céu, cara, os bagulho feio da peste. Ah, mas pera aí, aqui eu já vim também. Oxente. Aqui eu tô lembrado que eu já vim também. Na verdade, aqui. Ih, rapaz, eu tô perdido pra caralho. Bom, eu vou tirar minha dúvida e vou cair ali naquele lugar. Deu. Isso é na subida. Não lembro se cai lá mesmo. Mas eu acho que é. Aí eu me la. Aí. Aí. Pediu, né? Aí pediu demais. Pediu pra morrer demais. Meu Deus, cara. Que burrice é essa? Tá maluco. Ficar acendendo essa bagulho toda hora, bagulho mó escuro, mano. Bem que tá logo aqui, né? Cadê minhas almas? Ficou onde? Minhas runas. Minhas runas perdi? Eu nem tinha runa. Eu vou subir pra ver se minhas runas estão aqui em cima. Por essa janela mesmo. Eu entrei aqui. Subi essa escadola. Não, mas aqui saiu lá exatamente naquela ponte que eu tava. Ó, aqui saiu exatamente ali onde eu tava, tá? Eu tô, se eu cair aqui já era, mano. No áudio, velho? Parece. Acontece, meu controle tá desligando, mano. Coloquei o cabo aqui, não sei se vai dar interferência, até eu conferir aqui, mano. Bom, vi aqui, não tá dando não, mas.
Porra, aí fodeu porque aquela parte do elevador vem pra cá. Então vamos continuar reto ali pra ver, mano. Não tô lembrado realmente. A gente tem que ir onde é a continuação. Acho que é pra cá mesmo então. Mas ali é outro rolê, eu lembro que eu tinha passado ali já. Nossa, me deixou fogo aqui. Magia, quem tá com magia lá que é o perigo. Filho da mãe. Ah, era aqui que tava o teleporte. Então era aqui mesmo que eu não tinha vindo. Vamos ver pra onde nós vai. Haha! Vamos para um boss, ó, que beleza. Viemos para um boss. Muito bom, muito bom. Eita, o boss. Ah, tem que matar com essa espada aqui. Ah, tem que equipar essa espada? Cadê ela? Ixi, pra saber agora, hein? Eu descobri que eu já morri. Aqui, ó. A miséria. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Ixi, não tá adiantando muita coisa não, hein? Nossa, brutalidade demais. Ah, vai ter que estar muito perto, hein? Essa aqui, ó. Acabou? Não é possível, não, não é possível. Acabou a porra.
Que bicho bonito, hein? Eita, as ideias. Credo, mano. Olha a espada, cheia de coisa. Que isso, agora lascou. Vamos ver como é que vai ser essa treta aqui agora. A gente agora tem que ensinar bastante pelo jeito. Só por causa disso. Mas minha bagulho tá lá. Morreu logo logo, né? Porque tá pegando fogo lá. Ok, mano, tá pegando fogo, bicho. Isso tá acontecendo, velho. Tô com medo. Que isso? Aí não dá. O que dizia disso? Para também o momento agora? Venha. Talvez agora dê big gameplay, hein? Porra, ficou só nos bagulho da que é doideira, filho. Dá pra bater não. Sai daí! Ah não, mano. Tirou tanto dano, tá bom. A gente tá mais agressivo, parece. Caraca. Segunda forma, né? Segunda forma que é a primeira de boa. Vou cortar que nós já viu. Agora com o chicote estrala, porque, mano, o bagulho aqui é difícil, hein? Olha isso. Que bicho infeliz, eu vou pegar esse item que tá aqui, não sei o que é. Soltar essas porras, entendeu? Meu Deus, onde eu tô? Você tem onde eu tô?
Aí ganhamos. Runa do. Sei lá o que. Runa. Grande runa de Ricard. Porra, será que eu tava esse tempo todo? Microfone mutado, velho. Caralho. É, Ricardão, nós ganhamos a parada. É mesmo? Escala aqui tá osso, hein? Escala tá melhor com vitalidade. Sei, mano. Força aqui, não sei se. Tem força mesmo. Tô nem aí não. Acabei pegando um set que eu nem vi, mano. Uma roupa. Vou dar uma olhada nessa arena aqui. A arena é mó grande, mano. Mas a gente nem usa a arena toda, pra falar a verdade. Aqui não tem caminho, não? Acho que aqui já era, pra falar a verdade, hein. Qual foi o set que eu peguei? Eu peguei um peito aqui, alguma coisa. Não vou saber qual que foi. Não foi isso aqui. Foi algo parecido com isso aqui, mas que eu acho que eu já tinha. Não sei, mas que eu peguei uma coisa, eu peguei. Então tá. Aqui já era. Eu vou voltar lá falar com os NPCs. Se acontece alguma coisa. Galera, matei a serpente lá e vamos agora o negócio. You, it's true then. You've defeat no. I must thank you. Our Lord was defeat is not the end. Our Lord is immortal. Until then, I must stay the path and do my part. É I isso? believe the I suggest I will miss these encounters. The champion who walks the tainted path shines all the more. I always was an admirer. This perhaps we. This is farewell. Perhaps. Tá bom. Tiozão aqui não fala nada. This is perhaps we will meet again. Isso, Pets, fala alguma coisa? Perhaps a time for now. The demigod be fine, miss. Well, goodbye, my friend. What is it? Oh, come to make a steam Deixa eu ver se vocês têm alguma coisa pra comprar aqui What is diferente, né? it? Oh, come to make a stingy little
nada aqui. Tem uma porta que eu não consegui abrir ainda, né? A porta está bloqueada. Cadê a manhãzinha que tá aqui? Sumiu. Poxa, fiquei com a espada na mão ainda. Onde a gente estava então, né? Acho que aqui realmente agora já era. A gente estava lá nos esgotos, não é mesmo? Cadê aquela? A merda da fogueira do esgoto. Será que é aqui? É aqui? Não lembro agora. Que eu tava. Era aqui mesmo. Olha os bichão ali. Vou ter que enfrentar aqueles bichos de novo, né? Nossa, cai aqui que eu nem vi. Vamos cair aqui mesmo. Que é isso? Onde está essa miséria, mano? Ah, velho, sério mesmo? Sério mesmo, sério mesmo? Um monte desses brisbos aqui. Ai, quase que eu caí. Aí ali. Beleza. Beleza, beleza, jogo. Isso é roubalheira, né? Sobe aqui. Pulando, tá? Dá. Tá.
Dois caminhos, tem um caminho ali também. Ah, não. Tá de brincadeira o jogo comigo, velho. Aí, caí. Aí. Puta que pariu. Não é possível, não. Muito bicho aqui. Nossa, pega a espadada dos bichos, mano. É de tudo pra zicar você. Você tá doido. Porra, é muito azar, velho. Você tá doido? Que porra é essa? Perdi a habilidade da runa. Que falta contra esses bichinhos aqui, mano? Eu vou meter um Shigatana, tô nem não. Pô, os bichos é mó vagabunda. Cadê? Vai vir um nas costas, cadê? Gastou toda a estamina aqui, mas matou. Oh, meu Deus, tem muito, mano. Pega logo as runas, senão eu vou morrer. Tá infeliz do caralho, né? Como é que eu não se estresso jogando isso aqui, doido? Mano, para, Rick. Que bicho do caralho. Outro lá atacando coisa em mim, velho. Que nem tem pra onde eu ir, pra falar a verdade, ó. Que de besta. Shigatana da... Quebra a postura deles, ó, né? Bom pra caramba. Aquelas espadonas grandes aqui, com esses bichinhos pequenos aqui, é muito ruim. Aí veio um grandão, né? Aí apelou. Eita, o bicho tá descendo, velho. O bicho não dá dano nele não, doido. Ah não, mano, eu não vou aguentar não. Não vou dar não, não vai dar não. Dou conta não, velho. Dou conta não dessa apelação do caralho não. Vai tomar no cu, bicho.
negócio que tá esquisito, hein? Toda vez tem que ficar ligando a parada, porque o bagulho não consegue manter ligado. Ó, tem uns bichos ali em cima, tem um ali. E tem um que cai aqui nas costas. Onde que vem esse outro que tá cai aqui, né? É você, né, vagabundo? É você, né, vagabundo? Ah, agora pegou, né? Nossa, quase que eu morri, velho. Ah! Foquei no bicho, bagulho. Dá, mano, não dá não. Hoje tá dando não. Meu Deus, cara, o que tá acontecendo? Nossa, nossa, meu Deus, como é que eu caí? Porra, aqui agora que o negócio é esquisito, hein? Tem um puta de um bichão aqui. Tá forte, mano. Filha da puta. Putz. Ah, aqui vai ser onde tá os gigantes lá e... Nossa, mãe. O portãozão trancado. Essa porra aí não, viado. Tem essa escadinha, né? Pode crer. Vamos ver. Ali dá a volta, não tem o que fazer. Subir então, né?
Atos. Ó, essa tocha aqui, ó, essa tocha aqui era para os bichos não te atacar, né? Mas beleza. Impressão que eu já passei aqui, velho. Ou não, tô ficando maluco. Devo tá ficando louco. Lei, né? A capital real. Então vamos chegar mais aí. Ah, mas eu já tava aqui já, não já? Subi aqui pra ver. Não. Aqui foi onde eu caí no poço. Certo, comecei a exploração daqui. Não, pera aí, tem coisa pra explorar. Tá errado isso aqui, não era pra ter acabado não. Esse esgoto aqui, pelo que eu vi, tem até boss pra enfrentar aqui. Eu não sei como é que faz então. Tem item aqui ainda, então tem como a gente prosseguir. Aí, ó. Tem item ali, Ah, tá. Essa escada foi a escada que a gente chegou nesse local. Ah, então tem lá pra frente que a gente pegou a fogueira. Um buraco aqui, ó. A gente cai nele então, né? Fui de rato aqui, mano. Puta que pariu. É esgoto, né? Queria o quê? Queria o quê? Com a lanterna que eu fico mais de boa. Eu acho que é muito boa, mano. Se quiser pegar ela, compra ela num vendedor lá, não sei qual que é, mas o nome dessa tocha aqui é a tocha repelente de férias, tá vendo? Esse bicho não te ataca, é uma doideira. Não são todos não, mas bichinhos assim, cachorro, essas bostas aqui, eles não te atacam. Ixi, tem coisa pra... Eita, isso aqui me atacou, isso aqui não tem com medo não. Eu ataquei, não matou, não morreu. Eita.
Eita porra, do nada. Ali vai ser osso, hein? Não sei se eu vou. Não sei se vai dar pra ir pra ali, não, mas se eu conseguir se focar. Ixi, mano, ele vai, não vai matar esse aqui tão rápido. A magia piorou. Muito forte isso aqui, ó. Eu vou pro outro lado. Não vou entrar nem fudendo. E opa, que é isso? É lesma, velho. Fodeu, porque eu tô sem coisa. Putz. Ah, meu, não acredito que eu caí, velho. Eu caí na armadilha, velho. Fodeu, mano, fodeu. Meu Deus, o que é aquilo? O que é aquilo? Mas se eu morrer aqui agora. Mano, olha a escuridão, doido. Pelo amor de Deus, por que os caras falam tão escuro assim? Qual que é a pira dos caras, por isso? E minhas marretadas não pegam, esse que é o problema. Ah, até que compensou cair aqui, né? Uma chavinha de pedra, o cara ali. Matar não, tá bem trancado aquele ali. Rapaz. Meu Deus, mano, como é que eu vou passar aqui? Matando tudo, não tem jeito, não tem jeito? Não tem. Outro bagulho é um labirinto da porra, velho. Buraco adiante, ó. Meu Deus. Boa sorte. Caralho, que porra é essa? Emboscada adiante. Só dá lanterninha, né, jogo? Tá miguelando? Inimigo forte adiante. Ixi, não vou dar conta, não. Ixi, quem é?
Vixe, mano, sem chance de enfrentar esse cara aí. Só falta que esse cara entre aqui, né? Aí. Tem um item lá, hein, mano. O que tá vindo atrás? Entrar lá pegar o item e vazar, fi. Se bem que tem uma escada aqui. Deixou eu subir na escada de boa. Meu Deus, aqui tem logo é dois. E o bicho? Porra, ainda bem que ele não entrou aqui, velho. Olha que lugar grande de explorar, hein? Eu preciso achar uma fogueira, mano. Aqui é ruim, hein? Aqui não dá não. Tente abaixo. Tente abaixo, sei. Será que tem um buraco aqui mesmo, hein? Puta, mas não deu, né? Ó! Oh, cheguei na lanterna. Queria jogar na lanterna? Cheguei. Meu Deus, cara, que desgraça de mapa é esse? Nossa, onde voltou, mano? Meu Deus, cara. Achei que tem um buraco ali. Ah, é aqui, do outro lado, né? Aquelas almas lá já era, já perdi. Aquelas runas. Porra, vai tomar no cu, mano. O que tem pra cá, né? Tá aqui mesmo? Eita, nós, mano. Maluco. Just to be sure he'll be cursed. Oh, just to be sure he'll be cursed.
bonzão, não quer morrer não, pela puta. Caralho, quanto que eu acho que onde eu tava indo, né? Se eu cair, eu chego lá onde. Foi onde eu caí e morri, né? Putz. Sobe aqui, mano. Ele subiu, não subiu? Vou pegar minhas runas aqui, mano. Vai cair ali embaixo mesmo, mas eu não vou ficar tentando não. Putz, o cara subiu mesmo, né? Eu vou passar agora. Enfrentar três desses não é bom não. Já me viu, mano? Puta, aquele ali tão puta de um facão, hein? Os bichos aqui não tem jeito, né? Vivo ainda. Só aí, ó. PlayStations. Jeito. Tudo isso pra pegar uma pedra de forja, tá de sacanagem. Ah, eles quebravam esse bagulho aqui, né? Putz, eu acho. Ou não. Acho que não.
Oh, tem uma alavanca aqui não pra abrir? É que aqui, sei lá, no mesmo lugar? Puta, sai mesmo, só que perto da lanterna lá, olha. Olha só que beleza. Uma bela do atalho, né? Caso eu morrer. Olha os bichos que tem aqui, mas nada a ver, no meio do esgoto. Vixe Maria, é um lugar meio sinistro aqui, hein? Olha esse vagabundo. Fudeu, né? Putz, eu vou errado. Meu Deus, cadê meu negócio? Já não, mano, já não. Muito escuro, mano. Tem condições, cara. Que bicho infeliz esse, hein? Do nada tava com o cajado, tava com os bagulho nada a ver, mano. Putz, usei. Bebi o bagulho errado também, nada a ver. Bom. A notícia boa é que liberou o portão lá, né? A ruim. É que eu não sei pra que lado que é. Acho que é pra lá. Se não for, lascou. Olha que eu vou cair na frente de dois, aí. Frente de dois aqui, ó. Na hora que eu cair aqui, vou cair naquele frente de mais um. Mete o pé, mete o pé. Eu vou ficar esperto lá naquele bicho lá, mano, que bicho forte do caralho é esse? Sem condição, cara, pelo amor de Deus. Dá tempo de você rolar essa magia, usar a garrafinha. Não dá tempo. Que pariu, velho.
Esse bicho lá é forte demais, mano. Não sei como matar ele não, viu? Eu vou meter o pé. Foda se ele entrar aqui, né? E fodeu. Impossível, mata essa porra! Tira muito dano, mano. Para com isso. É um bicho comum, né? Nem boss. Tá no cu, mano. Tudo isso, mata esse bicho pra quê? Não tem nada aqui. Não tem nada. Tá de brincadeira, né? Os buracos pra gente cair agora. Já passei aqui já, né? Já passei aqui já. Só entrei aqui, eu acho. Meu Deus, quantas lesmas. Eu acho que eu tô voltando, hein? Tô dando a volta. Ou não, acho que não. Eu dei a volta agora, sem nenhum lugar. Aí, ó. Ih, caralho. Toda hora no mesmo lugar, velho. Tá tudo logo isso aqui? Aí.
Foi neste. Aqui eu saí naquele bicho lá. Tem que usar um item aqui pra marcar os lugares que eu já passei, mano. Porque eu não vou conseguir identificar aqui não. Porque senão eu vou ficar tentando cair no meu buraco e não vou saber. Aqui para mostrar que eu já vim para cá. Aqui eu vim para cá, vou ver que vai estar parado aqui. Já vim para cá. Acho que tô com dor na perna, velho. Vou reto aqui para ver. Lesma aqui junta. Os dois não estão tão juntos assim. Só 18 disso aqui. Ixi, aqui onde vai ser aquele bichão grandão lá, deixa quieto. Coloca uma parada também. Dizem que tem uma passagem ali onde tá aquele bicho ali, né? Que eu passei correndo por ele. Rapaz, agora eu tô perdido aqui também. Pra cá eu já vim? Já. Buraco aqui. Tem um caminho ali. Tem um buraco aqui. Bosta. Bem embaixo aqui do buraco pra saber onde é. O lugar pra subir é pra cá. Acho que o lugar ali onde eu tava indo, mano. Aqui é onde tem as folhas, os ratos. Subir aqui primeiro para nós cair no buraco. Vou colocar uma pedra aqui porque não tá aparecendo, né?
Ah, mano. O outro veio atrás, é sério mesmo? Que? Já vou, deixa eu matar esse bicho aqui. Louco pra ver o que tem aqui, os bichos ficam caindo lá, o outro. Não tem nada, eu não sei o que tem aqui, mano. Eu vou encerrar aqui, se eu achar um boss, eu vou dar uma explorada em off, se eu achar eu deixo o marco pra mostrar em live, porque eu já tô cansado já. É nóis.